clmbrasil.com.br. Todos os dias, diretamente na sua mão. CLM News informa. Bahia tem temor de terra que deixa estragos em casas e estado baiano não para de tremer. Os tremores de terra não param na Bahia. A cidade de Jacobina sofreu mais um abalo nesta segunda-feira, dia 25/9. O que chamou a atenção que um tremor de terra de 3.2 foi registrado na quinta-feira passada, dia 21, no município de Tanque Novo, no sudoeste baiano. Os moradores relatam que paredes de casas ficaram rachadas, forros de gesso trincados e copos de vidro quebraram após esta situação. Foi um abalo tão forte que primeiro achei que fosse alguma coisa com fogo em casa, mas vi que não tinha. Escutei um estrondo como se tivesse estourado a casa, relatou o advogado Edilson Brito. Senti também a cama tremer. Pensei, será que é um terremoto? Esse barulho demorou aproximadamente um minuto, afirmou ele. O cientista Haroldo Maciel conversou com a nossa equipe do CLM News sobre os abalos que não param na Bahia. Olá, boa tarde, pessoal da CLM, da equipe de produção, tudo bem? Bom, quanto a esse novo tremor que aconteceu aí no norte do país, nordeste, na verdade, não tem como ser um evento de três, né? Eu não sei como que anda a questão, se a gente tem realmente aí os sismógrafos, né? Ao menos aqui no Mato Grosso tem um, em Cuiabá tem um sismógrafo, na região aqui do Mato Grosso aqui. Tem um sismógrafo na Serra de São Vicente. Então, como que a gente vai ter precisão se falta equipamento, né? Então, e outra, para ter rachado casa, meu, não tem condições. Lamentavelmente, quando chega a rachar casa, o evento é um pouquinho mais forte do que quatro, né? Do que quatro. Então, assim, é uma coisa a ser estudado. Precisa ser estudado aí isso que está acontecendo aí nessa região do Nordeste. Mais informações, visite o portal do CLM Brasil, sua revista eletrônica das principais notícias do Brasil e do mundo. Se inscreva no canal do CLM Notícias, ative o sininho e compartilhe essa notícia em suas redes sociais.